Quem Deus perdoou genuinamente não vive acusando os outros, porque ele sabe que o Senhor teve misericórdia dele. E o tema dessa mensagem é a lição que os teus acusadores não aprenderam. A lição que os teus acusadores não aprenderam. Ou a lição que as tuas fraquezas têm para te ensinar. Quando você é fraco e recebe misericórdia e compaixão da parte de Deus, você deve ser compassivo também com a fraqueza do teu irmão. E se for genuína a compaixão que você recebeu da parte de Deus, você sempre terá misericórdia de quem tem fraqueza. Mas a lição que os acusadores não aprenderam é que as suas fraquezas devem trazer compaixão para a fraqueza dos outros. Então isso me mostra, pastor Gilson, que os acusadores nunca foram perdoados. Porque quem experimenta compaixão não acusa os outros. Quem experimenta misericórdia de Deus, quem recebe misericórdia de Deus, é compassivo com a fraqueza dos outros. Não é que não tem nada para julgar, tem sempre alguma coisa para julgar, porque desde que você nasceu há fraquezas, há sempre alguma coisa para acusar, há sempre alguma coisa. Mas Deus não nos deu o ministério da acusação, Deus nos deu o ministério da reconciliação. Deus não nos deu o ministério da condenação, Deus nos deu o ministério da libertação, libertar pessoas. Nós não fomos chamados para condenar as pessoas, nós fomos chamados para libertar pessoas. A acusação nunca vai libertar ninguém, porque a acusação fecha o coração. Quando você condena alguém, você está a fechar o coração dessa pessoa. Essa pessoa nunca vai te ouvir. E você que se acha super santo, chega, vocês são todos pecadores, vão todos para o inferno, vocês são, não prestam, vocês cheiram mal, vocês assado cozido. Arrependam-se. Se alguém falar assim contigo, se coloca ainda no lugar da pessoa que você está a falar, o que ia trazer revolta? Porque o orgulho, a presunção fecha o coração. Mas se você foi chamado para libertar pessoas, você tem que agir como Jesus. Veja só, Jesus naquela parábola, na parábola não, no acontecimento real, os fariseus, os saduceus trouxeram uma mulher apanhada em flagrante pecado, e eles disseram para Jesus: a lei diz que esses casos têm que ser apedrejados. O que é que tu dizes? Por outras palavras, tem condenação isso. Agora vamos te apanhar. Você se fala muito de bonzinho. Então, o que é que tu dizes? Jesus ficou parado, não respondeu nada. Jesus estava a escrever no chão. Eles insistiram, insistiram, insistiram. Então Jesus responde para eles e diz assim: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Que lição tremenda. Isso nos mostra que mesmo tendo motivo para acusar as pessoas, julgar as pessoas, Jesus não acusou aquela mulher. E ele está a nos ensinar que aqueles que são dele, aqueles que são parecidos com ele, aqueles que genuinamente são seus discípulos, não vivem acusando a prostituta, mas eles libertam ela. E quem vive acusando é porque nunca experimentou misericórdia da parte de Deus. Fala para o seu irmão: não ter compaixão da fraqueza do outro anula a compaixão de Deus para você. Alguém está entendendo, né? Se você não tem compaixão pela fraqueza dos outros, a compaixão que você recebeu de Deus para os teus pecados, porque há pessoas, pastor, que eles são muito longânimos com as fraquezas deles, são muito pacientes com eles próprios, acreditam sempre que Deus pode lhes perdoar a eles, mas os outros não. Os outros eles acusam. Está a ver? Para eles há sempre uma chance, para os outros não há chance. Então, se você não é compassivo com aqueles que são fracos, é porque você está a mostrar que nunca recebeu compaixão da parte de Deus. Você não conhece Deus. Você não conhece Deus.
Pessoa que vive criticando, julgando. Quando a Bíblia está dizendo, não julgueis para que não sejais julgados, a Bíblia está a falar que a medida com que você julgar também serás medido. O que é que significa? Aquele que tem trave, que tem uma trave no seu, nos seus olhos, não consegue ver para ajudar o outro que tem um cisto no seu olho. É assim ou não? Jesus disse assim: hipócrita, tira primeiro a trave no teu olho para você ver bem e ajudar o teu próximo. Sabe qual é a trave que Jesus estava a falar? O orgulho. O orgulho de que você é santo. O orgulho de que você é o justo. O orgulho de que você tem ao condenar os outros. Tira esse orgulho de você. Você é um pecador. E se foi perdoado é só pela misericórdia. Então também tenha misericórdia de quem você acha que é pecador. Fala para o seu irmão, quando você ouve ou vê alguém julgando o pecado dos outros, a fraqueza dos outros, é porque ele nunca recebeu misericórdia de Deus? Ou está a anular a misericórdia que ele recebeu? Isso é forte demais, hein? Isso é para nós pensarmos e repensarmos um pouco. Louvado seja o nome de Jesus. Porque essa analogia está a dizer assim que mesmo que Deus te perdoou, se você não perdoa quem te ofendeu, você anula aquele perdão. Porque aquele senhor tinha perdoado até aquela dívida, que era grande, 70 milhões de moedas, 10 mil talentos. Ele tinha perdoado, né? Mas depois, aquele servo foi e encontrou alguém que lhe devia apenas 100. Ele devia 10 mil talentos. Agora, o outro só lhe devia 100. Lhe perdoaram de 10 mil, mas ele, com o 100 dele, colocou na prisão, na cadeia. Então, anulou a misericórdia que aquele senhor teve dele. E isso é uma comparação com o reino dos céus. O reino dos céus será comparado a... Meu irmão, mesmo que você chorou, mesmo que você lamentou, mesmo que você pediu misericórdia, recebeste até da parte de Deus, se você não tiver misericórdia de quem tem fraquezas, de quem te ofende, se você guardar mágoa, o céu vai te vomitar. E o orgulho é facilmente encontrado nos olhos daqueles que se acham sábios aos seus próprios olhos. E a Bíblia fala assim que o conhecimento incha, mas o amor edifica. Conhecimento incha, mas o amor edifica. Significa isso. Há pessoas que têm muito conhecimento da letra, mas conhecem pouco do coração de Deus. Conhecem pouco do coração de Deus. Tem pessoas que são peritas no grego, no hebraico, podem te dar uma lição do que significa isso, os 7 significados da palavra tal, os 10 significados da palavra grega para salvação, para libertação, para isso, assado cozido. Traduziu a Bíblia, não sei quantas versões que ele fez, mas não conhece Deus. Porque o conhecimento incha, orgulho, vaidade. O orgulho está à espreita, meus amados irmãos. Está sempre à espreita, pode apanhar qualquer um de nós. Mas se você for humilde com os outros, você garante o perdão de Deus para você. A Bíblia diz: quem ajudar alguém dos seus maus caminhos encobre uma multidão de pecados. Quem fazer alguém se converter encobre uma multidão de pecados. Mas eu estive a refletir que isso não é só o pecado daquela pessoa que recebeu, que se desviou e voltou. Não, é também o teu próprio pecado. Quando você ajuda alguém a receber misericórdia, ou você dá misericórdia, Deus apaga os teus pecados. Quando você condena o outro e se esquece da misericórdia que Deus teve contigo, então mesmo que Deus teve misericórdia contigo, ele anula aquela misericórdia. E tem muita gente que vai se surpreender quando chegar lá no céu, na porta do céu, vão lhe dizer: você não viu a parábola do reino dos céus. Você não pode entrar. Por quê? Mas por quê? Eu pedi que o Senhor me perdoasse.
Você pediu muito bem, até derramaste lágrimas. Mas você não teve misericórdia do outro que pecou contra ti. Tem pessoas aqui que têm mágoas. E deixa-me te dizer, infelizmente, há pessoas que vão se lembrar dessas palavras que eu estou a dizer lá no inferno. Porque há pessoas que têm coração tão duro como pedra, que eles ouvem, entra aqui e sai aqui. Eles não querem saber. Não muda, não fala com eles. Mas eu estou a falar para você hoje, agora é a oportunidade que Deus está a te dar para você mudar a sentença da eternidade para você. Muda, você pode mudar agora. Você pode mudar agora. Seja misericordioso com os outros. Profeta, como é que eu sei que Deus me perdoou? Quando você perdoa os outros. É um bom teste para você próprio, para a sua espiritualidade. É um bom teste para a tua espiritualidade. Pensa em alguém que você tem mágoa, em alguém que você não quer nem ver nem pintado. Pensa em alguém que te feriu, alguma coisa assim. O teu coração ainda está pesado, você ainda está ferido com essas mágoas. Se você se recusa a liberar perdão, você está a se prender a si mesmo. Você não perdoa porque a pessoa merece, você perdoa porque você quer ser livre. Você quer ser livre. Então esse é um caso muito sério. É muito sério. Nunca mais abra a tua boca para se juntar. A Bíblia diz, aquele que assenta à mesa dos escarnecedores. Ei, nunca mais te ajuntes com aqueles que estão. A vida deles é caçar pecado dos outros. Está a ver? Eles não libertam ninguém, mas eles só querem caçar pecado dos outros. Só querem acusar os outros. Só querem condenar os outros. Eles se nomeiam assim, o ministério deles é defensores do evangelho. Até parece que Deus precisa de defesas. Advogados. O homem que tentou defender a arca da aliança morreu. Só de pegar assim para tentar ajudar a arca. Morreu morto. Não sei se ia morrer vivo, né? Mas morreu morto. Deus não precisa de defesa, meu amado irmão. Deus só precisa que você receba o perdão dele e dê a perdão para os outros também. É só isso que você tem que fazer. Não viva a condenar. Condenação pertence ao Senhor. Jesus diz para aquela mulher: onde é que estão os teus acusadores? Porque desde o maior deles até o mais pequeno, o mais novo, saíram todos. Consciência lhes pesou. Então, porque o mais velho tinha mais pecado, somou mais 50 anos, 60 anos, 70 anos, 70 anos de pecado. Você começa a subtrair 70 anos, o outro tinha 60 anos, o outro tinha 50, o outro tinha 40. Começaram a sair dos mais velhos até o menor. Todos eles cheios de pecados. Saíram de lá. E Jesus olha e diz para a mulher: onde é que estão os teus acusadores? Não te condenaram? Ela diz: Senhor, não me condenaram. Jesus que podia condenar. Jesus que tinha poder para condenar aquela mulher. Porque Jesus é o único que pode condenar. Ele disse assim: eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Isso não significa que Jesus não se importa com os teus pecados. Não, isso não quer dizer que ele gosta do teu pecado. Não. Ele te liberta para você se manter livre. Mas ele não te liberta com condenação. Ele te liberta com misericórdia.